Salve, salve, galera! Bem-vindos a mais um maravilhoso Giro de Domingo! Estamos aqui no domingo, no caso, eu estou gravando isso aqui numa sexta, porque meu sábado será bem ocupado. Então, 17, 18, domingo, dia 18, vocês estarão vendo esse vídeo. E vamos lá, vamos à análise aqui do nosso querido mercado brasileiro e com todos os ativos aqui da minha grade, que nesse caso vocês não estão vendo. Então, confie em mim, vou em ordem alfabética, então se você não quiser ver o que eu estou mostrando, tenta acelerar o vídeo até chegar no ponto que você queira ver. Mas saiba que eu sempre começo com o índice Bovespa. Então, esses 5 primeiros minutos e os 5 últimos minutos são cruciais aí para o entendimento do vídeo. Beleza? Começando aqui pelo Bovespa, como a gente comentou, né? Cenário até que ficou bom, né? Rompeu aqui, médias. Eu tinha comentado isso no giro passado. Rompeu, inclusive, o canal. Lindo aqui o movimento. Achei que ia buscar os 100 mil pontos e não buscou, né? Deixou o martelinho aqui, até interessante. Aí na sexta, deixou esse candle meio morto aqui com o volume baixo. Não deu para entender que tipo de movimento é esse. Aí eu resolvi olhar o gráfico semanal, né? Olha o gráfico semanal, cara. Estrela cadente na média de 20. Então a gente tem um formato bem esquisito mesmo aqui no semanal. Volume ridículo de baixo. O volume padrão aqui é 103 bilhões de reais aí na nossa bolsa e o volume foi 74, ou seja, por volta de quê? 30, 40% abaixo aí do normal, abaixo da média. Isso para um cenário de ter mercado de alta é muito ruim, não tem mais gente comprando. O que que acontece quando não tem ninguém comprando? Cai, né? Cai. E aí quando eu puxo para cá, ó, a gente tem aquele indicador OBV que mostra o volume e a gente vê que o volume ele não alterou, ele continua no mesmo patamar. Por mais que o índice aqui esteja em 99.500, 98.300, no volume ele simplesmente mostra o mesmo patamar aqui do 93.300. Então, isso é algo preocupante aí que a gente deve monitorar para as próximas semanas, beleza? Eu não vou nem me concentrar e dar os pontos para vocês. Eu quero ver muito o que vai acontecer, tá? A gente tem vários pontos diferentes, não vou focar nisso. E vamos ver, cara, porque o diário até então estava querendo. Deixa eu tirar minha carinha daqui. Estava querendo virar para compra, semanal também tá meio esquisito e o volume não está colaborando. Então, cara, um bando de sinal misto. O negócio agora é ficar de fora, ter um caráter geral aí de indefinição e ficar olhando, não precisa botar todo o dinheiro aí. Vamos lá, vamos aos ativos. Aliar, não mudou nada, R$ 12, R$ 10, continua variando aí da mesma forma, tá? Nenhum mistério. Não adianta nem perder tempo nela. ABCB4. ABCB4, ó, tentou se empolgar, tá caminhando aqui provavelmente para os R$ 13, que é esse fundinho aqui, e depois o teto do canal. E vamos ver o que que acontece, se ela fura o canal ou se ela volta a cair. Por enquanto aqui o viés de alta, mas com resistência bem próxima. No semanal não muda nada, beleza? Beleza. Ambev. Ambev que tinha alvo em R$ 14, ela bateu aqui em 13,97, não pegou. E caiu, caiu feio, né? Virou a média de 9 para baixo. Tava pior hoje e acabou dando uma amenizada, né? A princípio pode ser só um pullback aqui para essa região do 13,15. E aí pode voltar a subir. Mas por enquanto virou a média de 9 para baixo. Seria um gatilho de venda aqui na perda dessa mínima de hoje, tá? No 13,18. Mas eu não faria isso porque, cara, em tudo para ser um pullback e voltar a subir. No semanal aqui, vou ocultar os estudos, a gente está vendo que foi a presença da média de 20 aí que deu uma travada na Ambev, né? Fora a média de 200 aqui no diário. Então, o viés ainda é de alta, mas tomou um choque aí na resistência. Alpa 4. Alpa bateu o alvo de Fibonacci. Já posso tirar isso aqui. Até porque ela fez um topo histórico aí. Topo histórico no semanal. Totalmente forte. Não faço nada, tá? Quem tem, tem. Quem não tem, fica sem, na minha opinião. Não tá engatilhada nem nada. Tá lá em cima no topo histórico. Não tem o que fazer, ó. Volume confirmando, tudo perfeito. Ah, vou ignorar aqui a barra de sexta, porque a sexta realmente teve um volume muito baixo. Mas, ó, no semanal, ó, perfeito, volume crescente aí. Se nunca eu tiver conseguindo enxergar, ó, só acompanhar a linha preta, ó, só crescendo, só subindo. Alço 3. Alço 3 travou ali naquele suporte.
aqui, né? 23,50. Voltou a subir, ficou presa aqui nas médias. Aliás, ficou a semana inteira presa nas médias, ó. Segunda, que não teve, né, no caso. Terça, quarta, quinta e sexta. Caraca, exatamente no mesmo lugar, no mesmo lugar. Ação preguiçosa. Então, peguem os contos, 21 aqui embaixo, 26,50 aqui em cima, não está engatilhada, nada a se fazer, tá? Nem no semanal aí dizendo muita coisa para a gente. Indo agora para a Mar 3, Lojas Marisa. Não fez nada muito relevante aqui, mas ela está mostrando que não quer passar a média de 20 aqui no diário, né? Então, fiquem de olho que ela pode acabar entregando aí o preço, voltando aqui para 6,80, quem sabe 6,60. Um fato aqui que a gente pode falar sobre é essa movimentação aqui, ó. Que parece um canalzinho, né? Canalzinho, pode ser uma bandeirada também. Então, fiquem de olho aqui, porque talvez esse canalzinho aqui ganhe briga contra a média de 20, tá? Então, a gente tem duas formações aqui diferentes, sinais mistos. Fiquem de fora, porque pode romper tanto para cima como para baixo. E aí, para baixo, eu disse os alvos. Para cima, a gente tem aqui 7,80 e depois R$8,00, beleza? Beleza! No semanal, a gente tem a presença da média de 200 aí, também travando o preço. Completamente enrolada, sai fora. Arezzo! Fez justamente o que eu falei que ela poderia acabar fazendo, né? Temos formação aqui de ombro, cabeça, ombro. Claríssimo! Se você não está vendo, vamos desenhar. Deixa eu ver se dá certo isso aqui. Dá certo. Ó, ombro, cabeça, ombro. Ó. Cadê? Retângulo. Linha do pescoço está aqui. Ombro, cabeça, ombro. Figura de reversão tende a fazer uma quedinha aí, né? Indicar quedinha. Confirma aí perdendo as médias de 200. Confirma a figura de reversão. Vamos lá. Projeção dela. Cabeça, a linha do pescoço. Projeção dela para voltar para 44. Nossa, que grosseria. Eu não vou pensar no 44, eu vou trabalhar aqui primeiro com R$48,00, tá? Porque seria o primeiro ponto aí de Arezzo. Nesse ombro, cabeça, ombro aí, tá? Fora que tem suporte aqui no 52,30 no semanal. Além disso, a gente tem esses fundos aqui no semanal também, ó, que está aqui na casa do R$46,00, que vai coincidir com a média de 200. Então, praticamente aí o limite para mim é R$46,00, mas óbvio que quem manda é o mercado. Azul, Blue 4 aqui triangulando, retrato de indefinição, podendo romper para qualquer um dos lados, tá? Podendo romper para qualquer um dos lados. E aí, só no resto, ficar de fora também. Semanal aqui, ameaçou virar média de 9, não virou, deixou estrocadente, agora 2G. Retrato total de indefinição, olha esse volume, não chegou nem na casa do bilhão, o que é ridículo. 50% abaixo da média, ou seja, o ativo completamente esquecido essa semana, abandonado. Beleza? Nada a se fazer em azul também. Partindo agora para a letra B, B3. B3, SA3, ó, estrela cadentaça, sinal de venda, tá? Sinal de venda. Perdeu a mínima, stop na máxima, é venda para buscar fundo anterior. E depois aqui, esse suporte 51, 50,80. Alvo de Fibonacci 48,70, mas eu já me contentaria aqui com as médias de 200. No semanal, vendaça. Nossa senhora, mas que venda. Vendaça aqui no semanal também, pedindo, tá? No semanal, ativaria no 54,20. Aqui no diário, ativaria no 54,29. Caraca, gatilhaço, hein? Gatilhaço de B3 aí para cair. Bancos, BBAS aí começando. Não gostou de enfrentar a resistência aqui do 31,50, felizmente, em quase aqui um candle marubozu, né? Marubozuzaço aqui de venda. Candle grotesco de venda. Não acredito, cara, que os bancos vão voltar a cair. Eles ameaçaram virar média, ficaram ensaiando um movimento bonitinho, mas enfim, ó. Vamos se preocupar apenas com o suporte aqui, 29,50. Tá querendo caminhar aqui para baixo de novo. Enfim, tem gap para fechar aqui em 28,90, tá? Então não se surpreenda se o BBAS vier aqui. Semanal, ó, não consegue passar da média de 9 de jeito nenhum. Gatilho que eu acredito que destrave os bancos, talvez seja a virada da média de 9 no semanal, tá? Senão, cara, o diário toda hora tá dando sinal falso, tá difícil, tá difícil.
BBDC. BBDC fechou na mínima ainda do dia. Ó, virando média de 9 para baixo, cara. Virando média de 9 para baixo, ó. Tá chamando venda. Tá chamando venda. Perda de mínima, stop na máxima, chamando venda. Para buscar média de 20, depois esse fundinho aqui que fizeram em 19 e 19,50. Beleza? O limite aqui para mim está no 19,15. No semanal, ó, tentou virar a média de 9 para cima, mas não rompeu a máxima, né? Que seria do 21,15. Não rompeu a máxima. E aí, o que que acontece? Desvirou a média de novo. Desvirou para baixo. É, BBSE. BBSE aqui, média de 20. Não consegue passar de jeito nenhum. Bateu o alvo de Fibonacci. Eu posso tirar isso aqui. Possível pivô de alta, mas ela não está conseguindo passar da média de 20, tá? Estrela cadente aqui no semanal. O que eu posso afirmar para vocês aqui? Não está com sinal claro de que quer subir, porém, o R$ 24 é um ponto muito, muito forte, tá? A média de 200 aqui no semanal. Se tiver aquelas pessoas que gostam de ficar compradas esperando, cara, pode ser uma boa opção. Pode ser uma boa opção, que a média de 200 aqui está defendendo. Stopzinho aqui abaixo dos 23,50, sei lá, já dá para defender. E aí espera a força compradora entrar, porque ela está completamente ausente nesse ativo, tá? BBSE, BIF. BIF fechou zerada. Fechou zerada. Ó, Estrela Cadente na média de 20, perdeu a mínima e venda. Venda? Até BIF dando venda. Ué, como é que pode BIF estar dando venda? Se frigorífico estava tudo subindo. Enfim, BIF está dando venda aqui, Estrela Cadente na média de 20, perdeu a mínima e venda. Ó, volume baixo também a queda. Só que tem sinais mistos aí, tá? Por mais que o diário esteja dando venda, no semanal aqui está até esticado, querendo voltar até os R$ 12. O que eu posso afirmar para você é o seguinte: R$ 12, R$ 12,10 é um baita ponto agressivo de resistência, tá? Média de 200 no diário e média de 9 aqui no semanal. Então, promete muita briga caso o BIF volte aqui e ela tende a voltar a cair ali, se bater ali. BID. Ó, BID virou média de 9 para baixo, aquele mesmo esquema, né? Perdeu mínima, venda. Venda também para buscar 19,15. No semanal aqui, nuvem negra, nada demais. Poderia retornar a média, 18,15 aqui seria um ótimo ponto também. Por mais que esteja dando venda, não está fazendo sinal assim, nossa, eu vou derreter, nada disso. Está cheio de suporte aqui, 19,15. Depois aqui 18,50, 17,50. Fora a média de 20 no semanal, beleza? Beleza. Burger King. Burger King, como sempre, aí batendo 10,25 subindo. 10,25 subindo. Igual ele a 10,25 e 11,70. Nada muito a falar de Burger King aí. Sem perder tempo nisso aí. BMG subiu, bateu nos 5,50. Acho que eu comentei isso aí perfeitamente. Agora voltou a cair. Adivinha onde ela vai parar? Provavelmente aqui nos R$ 5. E se passar, ela vai vir a 4,70, 4,75 para voltar a subir. Beleza? Eu vou até marcar aqui essa região aqui em cima. Isso aí foi premeditado, tá? Premeditadíssimo. Semanal em golfo de baixo, então. Mas também está no mesmo patamar de sempre, né? Nem sei muito o que dizer. BEPAC. BEPAC praticamente não negociou, né? Não negociou. Volume patético, patetiquíssimo. Olha isso, cara. O volume baixou bonito. Completamente parada no diário. Completamente parada. Com viés mais baixista, tá? Porque a média está por cima e não passa da média de jeito nenhum. No semanal aqui com estrela cadente. Então, querendo armar venda. Já tinha armado venda, não perdeu, né? Não perdeu a mínima. Não, perdeu a mínima sim, perdeu a mínima sim, mas está aqui engatilhado ainda. Doidinha para dar venda, tá? E se der venda, próximo ponto aqui, média de 200 no diário, 68,25, R$ 66. Banco Pan. Linha de tendência de baixo ali, dá para traçar o um canal? Deixa eu ver. Ó, no olho aqui eu já vi. Vamos ver, isso aqui está errado, óbvio. É aqui em cima. Pronto. Pronto. Tá, deixa eu tirar o magnetismo e ajustar isso aqui assim. Tá bom assim mesmo. Pronto. Tá no canalzinho aí de baixo, deu uma forçada, beleza, tudo bem. Tende a bater aí na média de 200 e voltar a testar esse fundo aqui. A tendência é de baixa. O ideal seria que ela não rompesse a média de 200, né? Para tentar
manter uma tendência lateral aí. O semanal aqui, ó, um golfo de baixa também, querendo dar venda. Mas não é aquele gatilho monstruoso, nada disso, tá? O volume em geral dos ativos está muito, muito baixo, tá? Olho nisso. BRAP4, holding da Vale, disparou, rompeu resistência, topo histórico, estrela cadente, sugere aí correçãozinha para média de 9, ou quem sabe até o 46,40 voltar a subir, beleza? Semanal ultra forte, volume muito bom, segue aí tendência de alta muito forte, tá? BRDT, BRDT aqui furou o suporte, agora virou resistência, mas também não está caindo. Então está totalmente lateral aqui nessa região, não tenho o que fazer, semanal aqui também não tenho o que fazer, volume muito baixo. O ativo está meio perdido, tem um topo triplo aqui que ela acionou, mas não está caminhando, não está caminhando. O alvo aqui seria 18,40, quem sabe até 16,60, né? Mas por enquanto, nada de se mexer. BRF, BRF. Estrela cadente da média de 20, tende a cair aí. Perdendo mínima, já sabe, né? Semanal aqui em golfo de alta, sinais mistos. Deve estar querendo aqui buscar a região do 19,30, 20,50, tá? Então, não se surpreenda se ela romper a média de 20. Não está ficando ultra forte, não. Ela deve buscar aqui o 19,70, quem sabe com pullback para voltar a cair. Beleza? Só se romper essa região aqui dá para considerar a tendência de alta. Ou se ela vier fazer um fundo e conseguir fazer um fundo mais alto que o anterior, beleza? Beleza. Braskem, Braskem subiu bem hoje, tocou aqui no teto do canal. Se deixar queda de reversão, é venda. Porém, candle elefante verde, totalmente comprador, com volume aqui quase que o dobro acima da média, tá? E, aliás, olha o semanal. Olha o semanal, virou média de 9 para cima. Virou média de 9 para cima, gatilho de compra, rompendo máximo, stop abaixo da mínima. Não rompeu a média de 20, então deixa aquele receio. Mas virou média de 9 pelo menos, né? Primeiro passo está aí. Se realmente romper, próximo passo aqui R$ 23, depois média de 200 aqui em 24,80, 24,50. Beleza? Beleza. BR Mouse, completamente travada aqui na média de 20, não consegue romper. Tá puxando aqui para baixo, talvez venha buscar aqui o 8,30 novamente, tá? No semanal, completamente perdida, não tem muito o que fazer. Já fechou esse gap aqui? 9,38. Ó, não fechou esse gap não. A gente tem um gap aqui para fechar. Ó, bateu aqui, na verdade, nessa resistência pós-gap e cedeu, cedeu, caiu. Qualquer sinal de compra aqui para BR Malls, ela deve querer fechar esse gap aqui em 9,40, tá? Então fiquem atentos. Por enquanto, o viés ainda é de baixa. Puxar aqui, BR Malls, Banrisul. Banrisul, estrela cadente no canal, deu venda em golfo de baixa, em golfo de baixa, em golfo de baixa, só em golfo de baixa. Próximo ponto, 11,80 e se romper, fundo da pandemia, tá? Não acho que vá romper assim, não. É possível que vá romper tão fácil. E no semanal aqui também, golfo de baixa total, venda total, não apareceu praticamente comprador nativo aí. Bem, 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 bem feio. Betou que eu comentei que poderia virar média de 9 para animar, e ela realmente virou a média de 9, rompeu a de 20, cenário maravilhoso, rompeu com volume, com tudo, dobro acima da média, 50, quer dizer, dobro não, 50% acima da média, rompeu para cima, martelinho, estrela cadente, em golfo de baixo. Cara, como é que pode? Como é que pode? Você deu compra agora e você está virando. E aí, ó, se manter montar um martelinho aqui, um candle de alta aqui, pode ser um pullback de pós-rompimento da média e voltar a subir. Porém, aqui no semanal, a gente tem a formação da estrela cadente na média de 9, né? Então, a perda desse 89,10 aqui deve ser gatilho de venda, beleza? Só que esse 89,10 no diário é o cancelamento desse candle de força. Então, é factível, é factível. Se realmente romper para cima, o próximo ponto aqui, na verdade, essa resistência já deu aquela quebrada desses fundos aqui. Passou disso daí, ó, o próximo ponto está aqui em R$ 106, beleza? Beleza. Betou, Camil. Camil no diário. Cara, candlezaço aqui, assustador. Voltou, deixou o martelinho, rompeu para cima e depois em golfo de baixo. Camil tá ficando confuso aí os últimos pregões. Não sei o que tá acontecendo. A volatilidade dela subiu muito. Olha o volume também, cresceu muito aqui nessa região.
Tem cara de exaustão, tá? É, o semanal aqui também deu uma disparada absurda no volume. Dois dizinhos, retrato da indefinição, tá? Retrato da indefinição, então, não faz nada, não faz nada. Fica assistindo. É, na verdade, deixa eu puxar isso aqui para cá. Na verdade, existe uma divergência de baixa aqui, ó, na Camil. Então, ela pode estar realmente querendo virar a tendência. Tem cara de exaustão isso aí, tá? Então, não se surpreenda se Camil virar para a tendência de baixa a qualquer momento, tá? CCRO bate na média de 200, cai, e aí parece que estava sem estudos aqui no diário. Enfim, sem muito o que falar, né? 12,80 sobe para 13,60, volta a cair, segue nessa região. Se romper para baixo, R$ 12, se romper para cima, média de 200, no caso aqui é verde escura, que é aritmética, 14,23 neste momento, tá? Semanal, mega resistência no semanal tende a ceder e de repente voltar já direto para o 12,80, tá? CEAB aqui, dois dizinhos, retrato da indefinição na sexta-feira, segue presa aí entre 11,80, 13,35, beleza? Beleza. No semanal, em golfo de alta, bem bonita, bem bonita. Rompeu o 13,35 ali, aquela região, 13,50 também. Cara, gatilhaço de compra aí de CEAB para te jogar lá para cima de novo, na região dos 18, 19,50 novamente, tá? CEAB e Cielo. Cielo que tá quase achando petróleo de novo, cara, segue mergulhando pesado, Cielo, segue mergulhando pesado. É, querendo buscar aqui 3,40 e depois 3,25. Isso aqui já é a menor cotação da história de Cielo. É, aqui embaixo é a menor cotação da história de Cielo, ó. 3,23. Tá chegando. Tá chegando. Caraca. Semanal totalmente esticado também. Deveria retornar pelo menos até uns R$ 4 como pullback para voltar a cair. Cara, sem salvação nenhuma esse ativo aí por enquanto. CEMAIG, que eu tô monitorando aqui para ver se ela rompe esse suporte. Não rompeu. Tá na média de 200, então não tem muito o que fazer, né? Entre 11,50, R$ 10, tá aí presa, e de vez em quando bate na média de 200 e troca de um lado. Semanal virou média de 9 para cima na semana passada e rompeu para cima, ó. CEMIG bem bonita no semanal, tá bonita no semanal, querendo acionar, compre tudo. Aliás, já acionou, compre tudo. Inclusive, tá exatamente no ponto de compra. Para buscar 11,60, que é o extremo ali dessa consolidação, e se conseguir romper aí, meus amigos, é 12,80, tá? 12,80. As médias 200 no semanal estão ajudando a travar o ativo, como vocês podem perceber. Centauro aqui não passa da média de 20, deu aquela virada média de 9, mas não ficou bonito, não ficou bonito. Gatilhozinho aqui de venda, perda de mínima, stop acima da máxima, venda em centavo. Para buscar os 24 e se realmente se empolgar, depois buscar os 22, beleza? Semanal aqui também, retrato do gizinho, retrato da indefinição, poderia voltar a média de 9 para voltar a cair, tá? Totalmente baixista aí, Centauro. Falando em totalmente baixista, Cogna rompeu o suporte e acendeu o caixão e vela, né? Mergulhou, daqui a pouco acha petróleo, tá disputando aí com o Cielo para ver quem tem a cotação mais baixa. 4,50 aqui, próximo ponto, depois 4,25, tá? Horrível, horrível a Cogna. Não era para ter perdido esse suporte. Rompimento, violência, porrada, tiro, porrada e bomba. Semanal esticadíssimo aí há 58 anos, tá? Então, não tem o que fazer. Copel, que foi pedido de vocês. Tô vendo aqui agora e, bom, não entendi por que vocês me pediram. Que tá totalmente parado, igual Taesa, ação preguiçosa, preguiçosa. Vou marcar aqui em cima, marca aqui embaixo. É, às vezes nem marcar embaixo, média de 200, ó. Marca em cima, marca embaixo, acabou, cara. Acabou, bate no 67,30, cai, bate aqui na média de 200, sobe. Preguiçosa. Ó, semanal, ó, preguiçosa, quadradaço. Sem muito o que fazer. Suportaço aqui nessa região dos R$ 60, beleza? Agora vou puxar aqui. Carrefour. Carre4. Linha de tendência de alta segue viva. Esses topinhos. Eu vou puxar isso aqui para cima.
Esse topinho aí segue dando a travada no ativo, não tem muito o que fazer, bem confuso aí no diário, sem movimentos claros. No semanal parece um ultra triângulo, né? Parece um ultra triângulo aqui, mas eu não vou marcar isso não. Isso aí não vai me dar nada de relevante aí para ganhar dinheiro, então deixa isso aí. Nada a se fazer em Carrefour, não. Cosan. Cosan. Tentou passar as médias disseram não, não vai passar. Perdeu o mínimo que seria venda para buscar esses fundinhos aqui, no caso 6624. Se ela se empolgar, ela pode cair até 6130, tá? No semanal aqui estava esticado, então deu uma respirada, não chegou até a média, mas ainda viés muito baixista aí de Cosan, beleza? Beleza. É, Copasa, CSMG Copasa, né? Sim, Copasa. Preguiçosa, não passou a média de 20, hipótese nenhuma, e hoje, sexta-feira, deixou essa grosseria aí, ó. Engoliu todos os candles, o que era indefinição autista, ela veio, pau, comeu. É, engolfo de baixa, volume muito forte, semanal aqui querendo perder média de 200, é por isso que essa briga tá boa. Se ela se empolgar aí para cair 44,10, 44,15 seria o ponto, beleza? Beleza. Olho no lance. A gente precisa de compradores aparecendo. Bom, falando em compradores, parece que todos eles estão na siderurgia, né? CSN, sem necessidade nenhuma, que furou o canal para cima de forma agressiva, não precisava fazer isso. Isso aí assusta, tá? Pode criar exaustão no movimento, ó. Até deixou 0,41 aqui de alta, depois está subindo, sei lá quantos por cento. Quanto que estava? Quase 4,5% aí de alta. E devolver isso tudo, tá? A gente já sabe que isso aí é uma região pesada de resistência de CSN. Então, olho no lance, não tem o que pegar agora. Quem tem, tem. Quem não tem, fica sem. É, já ficaria com o stop aqui abaixo desse candle, para que se eu tivesse comprado, né? Eu não estou. Semanal completamente esticado, muito forte, tá? Não tem o que fazer em CSN. CVC, engolfo de baixa, gatilho de venda, perdeu a mínima para buscar o fundo anterior, tá? Stop acima da máxima, 14,95. Para buscar 14,37, depois aqui embaixo 13,19, tá? Gap para fechar aqui, ó, em 13,60. Então tá vindo fechar o gap. Tá vindo fechar o gap. Semanal aqui também segue vendido, tá? Cirela se empolgou, rompeu para cima e agora tá retornando. Ela pode parar aqui no 25,30 por conta de um pullback, médio de 9 chegou para ajudar. É, nada se assustar não, tá? Deve se segurar aqui e voltar a subir para tentar buscar o 27,85. Se virar a média de 9 para baixo, aí começa a azedar. E aí já começa a repensar nela trabalhando nessa papagaiada que estava aqui, tá? É, Cirela no semanal segue a mesma coisa. Mesma coisa. Querendo respirar. Partindo agora para direcional, que também está zerada, fechou zerada sexta-feira. Ih, dois de não, é martelinho. Ainda está empolgada, tá? Aqui deixou padrãozinho de compra para buscar esse topinho aqui depois 15 e 10. Segue empolgada, tá? Só cancela perdendo aqui essa mínima de 13 e 13. No semanal aqui, martelinho também. Segue o mesmo padrão, tá? Sigo otimista aí com o direcional. Duratex que disparou. Vamos ver como é que tá agora. Dois gizão. Semanal aqui, ó, também. Precisa respirar, cara. Precisa retornar aqui para 19, R$ 18. Simplesmente para respirar, ó, especialmente média de 20. Esticou muito, deixou gap. Não, deixou gap? 18,74. Não, não deixou gap, não. Tem 4 centavos de gap, mas poderia retornar pelo menos a média de 20 para voltar a subir, tá? O volume aqui, ó, deu uma caída. Então a gente deve esperar esse pullback acontecer em Duratex. Quem tem, tem. Quem não tem, fica sem. Ecor 3, canal de baixa, segue acontecendo. Virada de média de 9 aconteceu, então é gatilho de compra aí no rompimento de máxima, stop na mínima. Para buscar o quê? Para buscar a média de 20, ou seja, não vai buscar a média de 20, né? Tu vai chegar ali e tentar passar na marra. Tentar buscar aqui 12,60, quem sabe média de 200, tá? O canal ainda é de baixo, o viés é baixista. No semanal indica que é só um respiro até os 12,55, para ser exato. Curiosamente, né? Bem interessante isso. EG3 aqui.
completamente parada, não tem o que fazer. Semanal poderia retornar 41,50 para voltar a cair, por causa da média, mas nada demais. Cara, completamente parada, não tem o que fazer em Edge, tá? Inclusive, furou aqui esse R$41,00. Eu não queria que tivesse furado, mas de repente ela está criando um novo suporte aqui na região dos R$39,70. Eletrobras perdeu, voltou tudo, virou média de 9 para cima, brigou com a de 20, brigou com a de 200, conseguiu e aí, ó, deixou o martelinho aqui rompendo todas as médias. Média se cruzando, querendo ficar bonita de novo, volume acima da média numa sexta-feira que o volume foi ridiculamente baixo. Então, se romper para cima aqui R$32,70, é gatilho de compra para voltar lá para R$36,00, tá? Eletrobras aí ensaiando o movimento de alta. Pode ficar bem bonito aí. Semanal aqui, ó, por incrível que pareça, é um sinal contrário, tá? Bateu na média de 9, não aguentou e deixou um paviozinho. Poderia ter deixado virada a média de 9 para cima, né? Aí seria o sinal dos sinais aí para a Eletrobras subir, mas ela não deixou. Então temos sinais mistos em Eletrobras, baita resistência aqui, ó, vindo desses fundos aqui, essa região aqui. Embraer, Eletro 6 vale a mesma coisa, galera. Mesmo gráfico, só muda a cotação e o final da ação, tá? Embraer. Acelerou aqui no canal, aí voltou tudo, ó. Atenção, Embraer. Se você viu o CSN, ó, isso aqui pode acontecer com o CSN. Acelerou, perdeu à toa aqui o fundo do canal e voltou tudo. Agora tá por cima do canal de novo e segue caindo. Viés completamente baixista ainda. No semanal, ó, dois dias na média de 9, perdeu mínima, continua padrão de venda para buscar fundo anterior, tá? E Embraer está quase no fundo da pandemia já. Indo agora para Enat. Virou média de 9 para baixo, gatilho de venda aí quando perder a mínima no próximo pregão. Gatilho de venda também no semanal quando perder a mínima aí no próximo pregão. 10 e 11 aqui, no diário é 10 e 24. Bom, as duas aí com dois gatilhos. Para buscar o quê? Fundo anterior, que aqui está 9,80. E aqui tá a média de 200, 9,30, depois 8,80. Alvos parecidos, então, cara, tudo parecido no diário, tudo parecido no semanal, cara, tudo fluindo bem aí para a Enalta cair. Atenção, tá? Energias do Brasil. Energias do Brasil subiu, deixou extra cadente na média de 20, na média de 200, desculpa, deve voltar aqui para 17,30. São preguiçosas, as elétricas estão completamente preguiçosas. Bateu aqui de novo, tende a voltar a subir. Bate aqui em cima, tende a voltar a cair. Não tem muito o que fazer, tá? Completamente lateral em uma faixa de oscilação bem grande. Energia do Brasil, Equatorial. Bateu no suporte, segue nele, sem perder o suporte. Se virar a média de 9 para cima, seria compra, tá? Não aconteceu ainda. No semanal sugere recuperação até os R$22, pelo menos um pullbackzinho para voltar a cair, tá? Viés completamente baixista nos dois tempos gráficos. Beleza? Beleza! EVN3 está linda, soltamos swing trade na sala ao vivo, aqui nesse martelinho, compramos. Segue subindo, vamos mirar aqui 12,97, depois 13,43, tá? O stop está aqui embaixo nessa meiuca. 11,64, semanal aqui, lindo, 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 lindo. Martelão, candle de compra, outro martelão, respeitando tudo médio de 20, cara, tudo maravilhoso aqui para EVN3, tá? Para buscar lá R$13. EVN3, EZTEC, agora EZTEC não passou da média de 200, não consegue passar disso de jeito nenhum, é incrível a força dessa média de 200. No semanal aqui, dois diazinho na média de 9. Se perder a mínima, poderia ser até venda, tá? Mas por enquanto, dois dias é o retrato da indefinição, como vocês sabem, né? É, não faço nada em EZTEC enrolada no diário, nas médias. Fleury, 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 Fleury. Fleury bateu 28,50, voltou a cair, ameaçou virar média de 9 para baixo, virou. Virou, por um centavo virou. Gatilho de venda aí, perdendo a mínima para buscar 26,50. No semanal aqui, estela cadente, para voltar aqui para a média de 20, que está em 26,13, ou seja, coincidindo aí com o ponto aqui praticamente do diário também. Pode voltar aqui até a média de 200, inclusive. Beleza? Atenção aí, a Fleury pode estar querendo entregar o doce. Ó, o volume estava caindo, já estava dando sinal aí de cansaço. Beleza? E ainda deixa estrela cadente aqui na resistência, né? Curioso, curioso. Tem alguém surpreso? Não tem, não estou. Gafisa, Gafisa, Gafisa. Está sem estudo de novo? Não, tá com estudo. Por que que tá tudo apagado de Gafisa, então? Bom,
Gafisa aqui a gente tem um retângulo. Retângulo, o que a gente faz? Compra embaixo e vende em cima, né? Então tá aí. Não tem mistério nenhum aqui em Gafisa. Segue travada aí nesses preços. Semanal aqui, mesma coisa. Nada a se fazer, beleza? A não ser que tu queira forçar aí essas operações que eu comentei. Gerdau. Gerdau aí, parece que os compradores estão todos em siderurgia, como eu comentei. Porradão na quinta, sexta, estrela cadente, tende a dar uma respirada aí no ativo, tá? Tá fora da média de 9. Quem tem, quem não tem, fica sem. Semanal ultra forte. Até difícil traçar um alvo, mas eu vou jogar um fibuzão aqui. Fibonacci. Pronto, joguei aqui e deu alvo em 23,50. Primeiro alvo. Na verdade, eu poderia. Deixa eu botar o magnetismo. Não, aqui. Esse é o Fibonacci, ó. 100, 111,8, respeitou, voltou. Ai! Nossa, já bateu o alvo aqui, 23,08. Que isso? Cravado, cravado. Cravado. Vou traçar mais um aqui. Vai que ela segue essa onda, né? Então, o próximo alvo aí seria 24,60. Inclusive, já mostrou aqui que respeitou 111,8. Beleza? Próximo ponto é 24,61, mas precisa de um pullback antes. Quem tem, quem não tem, fica sem. Notre Dame! Notre Dame virou médio 9 para baixo, gatilhozinho de venda, assim como o Fleury, esse canal aqui foi pro brejo. Inclusive, eu falei, galera, nossa, eu falei. Acho que eu falei no giro de domingo passado que isso aqui poderia funcionar como pullback, cara. Olha isso, né? Que funcionou mesmo. Tocou lá no canal e voltou a cair. Próximo ponto aqui, médio de 200, tá? Semanal, gatilhaço de venda. Gatilhaço de venda. Perdeu aqui 64,34. É venda. É venda no semanal, beleza? Beleza. GNDI, eu dou vontade até de entrar no giro de domingo passado para ver realmente isso daí, tá? Eu vou entrar, eu vou entrar. Vou pausar o vídeo aqui agora, vou lá ver. Voltei. Cravado, galera. Eu realmente sugeri esse movimento aqui e aconteceu. Enfim, quem está aqui aproveita, né? Igual o mesmo gráfico de Gerdau. Né? Deixa eu tirar esse canalzinho aqui. Não tem muito o que falar também, tá? Possibilidade até de topo duplo, mas vamos ver. Vou traçar o Fibonacci aqui também. Alvo em R$ 11, cravado, cravado, bola, bola. Bizarro também, que isso? Como é que pode tanta coincidência num lugar só? Gol 4, galera, bate no 17,40, sobe, bate no R$ 20, cai, segue aqui oscilando, e quando passa, bate na média 200. De vez em quando ela se empolga, vem a 21,80, beleza? Semanal aqui, só confirma o que eu acabei de falar, beleza? Beleza. Grendene, Grendenes. Bateu na média de 200, ó, bem no ponto aqui de resistência, pode começar a cair daí, tá? Para voltar para 7,30. Se ela se empolgar, ela pode vir a 8,40 e aí de novo tende a voltar a cair, tá? Agora, volume caindo, não acredito que ela vá romper esse topinho aqui do 8,66, tá? Não sei quem entra um volume estrondoso aí para querer fechar esse gap aqui em cima. Ação tá aqui em resistência pós-gap aqui. Em 10 e 15. Vamos ver, né? Vamos ver. Tem chão. Grendene, não acredito que ela vai romper. De novo. Guararapes. Guararapes. Virada média 9 aqui, bem bonita. Tinha desvirado, aí virou de novo. Rompeu a de 20, no cenário que gosta. Rompeu para cima e voltou tudo. Bom, se nesse cenário o stop estaria no 13,98, então não teria sido estopado. É como se tivesse comprado aqui ainda para tentar buscar 16,25, depois média de 200. Tá? O semanal aqui sugere busca pelos R$ 16. Simplesmente como uma forma de respirar, né? Deu uma esticada muito grande aqui nessa venda. Beleza? Beleza. Rapvida, desculpa. Até agora não sei como é que fala. Bom, furou o canal, voltou para dentro dele, aí respeitou aqui, virou média de 20, de 9 para baixo. Eu não faria nada em Rapvida não, tá? Tá bem confusa. Rompeu o topo, perdeu o fundo, aí faz o topo mais baixo, afinal, o que tu quer fazer? O que a gente pode afirmar aqui é que tem um suporte nessa região de 60 e 30, tá? Se perder isso daí, mede 200, depois 54,40. Hellbore furou o suporte, bem bonito, ó. Voltou aqui, isso aqui pode ser um pullback, cara. Estilo Notre Dame, mas precisa de um candle comprador aqui para voltar a subir e testar esse 12,20. Por enquanto, candle comprador não apareceu e, além disso, ainda virou médio 9 para baixo, testando a de 20. Deixou para vir, mas se perder,
10,68 é venda para buscar 9,90, tá? Semanal aqui em golfo de baixa. Em golfo de baixa, na média 200 e média 9. Atenção. Vou para Ering agora. Ering, não passa na média 200. Semanal aqui até que está com aquele fundo arredondado, né? Bem bonito, para querer buscar topo anterior, mas não está conseguindo passar desses pontos do diário. Sinais mistos, se você quiser ignorar tudo do diário e ficar só no semanal, beleza. Só que aí vai exigir um pouquinho mais de risco de você, né? Seu stop aqui ficaria lá na casa dos 16,57. Eu tenho, entre outras palavras, aqui embaixo desse candle aqui, beleza? No diário. O semanal tá bonito, mas o diário tá bem confuso. HGTX, puxei tudo para baixo. Agora, Hype 3. Martelinho média de 20, mas sem aquela convicção, né? Não está fazendo tendência de alta nem nada, rompimento, pullback, bateu várias vezes e uma hora deixa o martelo. Bom, o que eu posso afirmar para vocês nessa confusão aqui é que média de 200 aqui é um baita ponto de suporte, tá? 29,50, 28,90. Se voltar ali, seria até viésinho de compra, beleza? Beleza. Gapzinho fechado, bem bonito. Vamos ver o que ela vai fazer aí. Para cima aqui a gente tem as médias 200 no diário como resistência, tá? Hype 3, agora IGTA 3. IGTA 3 subiu aqui, bateu na resistência, não derreteu, já é um bom sinal, mas segue presa na resistência, tá? Perdeu isso aqui, é venda no 31,55. No semanal aqui também, mesma coisa, segue enrolado, tá? Se der a venda aí, buscaria tudo aqui anterior. Se para romper para cima aqui com o pivô de alta, precisa romper o 33,20 para querer buscar os 36,80, tá? Iguatemi já foi. IRB que começou a ficar abandonado. O volume baixou aqui de uma forma impressionante. O volume pintou aqui 1 bilhão e 100 milhões. No dia seguinte foi para 308 milhões. O que é isso, bicho? Abandonaram o ativo. Abandonaram. E aí, o que acontece? Pararam de comprar, tá aí, ó. Você tá sentindo, tá caindo devagarzinho. Próximo ponto, 6,40. De repente, a partir daí, começa a renovação da compra de novo. E tem gap para fechar aqui, ó. Não esquece isso, não. 5,79 ali tem gap para fechar. Semanal aí, contribuindo com a análise. Ainda viés de venda aí em IRB, tá? Itaúsa que a gente tem swing trade de compra, por um centavo não pegou a parcial, literalmente um centavo, 9,52 aqui em cima, bateu 9,53 e voltou tudo. Não deixe isso acontecer, tá? Infelizmente eu não tinha percebido isso daqui. Virou média de 9 para baixo, vai ser na venda? Vai, mas média de 20 pode segurar. E além disso, o ponto máximo aqui é 8,75. Se perder isso, caixão em vela preta para buscar aqui R$ 8. Semanal aqui, meio que uma nuvem negra, também mesma coisa, querendo acionar a venda para buscar 8,75. 8,74 é meu stop aqui. Meu stop não, é né? O stop lá na sala ao vivo que a gente está usando. Beleza? Beleza! iTube, mesma coisa, bateu aqui no 24,57, derreteu. Tende a parar aqui. Tende a parar em nada. Deixa eu puxar isso aqui para baixo. R$ 22,60. 2,60 seria o ponto ali para ela, beleza? Beleza, beleza. Virado de 9 para baixo, não imagina ela perdendo aqui esse 22,17, tá? Semanal também formando venda. Os bancos aí, cara, ensaiaram o movimento bonito, mas não conseguiram romper a máxima ali da média, da virada da média de 9 no semanal. JBSS disparou de forma brilhante após notícia e está buscando aí R$ 24. Seria o próximo ponto, ó. O volume começou a baixar, fiquem atentos. Conforme o volume for baixando, menos provável fica a continuidade de alta. Então deve buscar R$ 24 aqui, no máximo R$ 24,75, a não ser que vire aí alguma coisa bem relevante que de novo empurre o volume. Ó, no semanal virou média de 9 para cima, mas, cara, como é que a gente faz com a média de 9? Compra rompendo a máxima, stop na mínima, né? Então o stop vai custar 20%. Não dá, né? Não dá. Deixa isso embora. Quem tem, quem não tem, fica sem. JBSS, JHSE, tem fundinho duplo aqui, acionou, voltou aqui na média de 9. Ó, pode ser pullback para voltar a subir. Não virou média de 9,
Precisa romper aqui para cima os 7,89 para tentar buscar aqui o 8,33, depois 9,50 lá em cima. Antes de 9,50 tem 8,70 aqui que não está marcado. No semanal, o viés ainda é de compra, não virou média de 9 para baixo. Por detalhes, por detalhes. Passou raspando. Clabin. Clabins. Clabins, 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 Clabins. É, rompeu as médias, pegou força, bateu na resistência, devolveu um pouquinho. R$ 26 é um ponto bem relevante. Acima disso aqui, 26,77. Beleza? Beleza. Na minha opinião, quem tem, tem. Quem não tem, fica sem aí, porque ela não está engatilhada. Volume acima da média, pode realmente querer romper topo histórico, tá? Fique de olho em Klabin. E aí, rompeu topo histórico, se eu pegar pro back, sem desespero. Lame 4. Lame 4 perdeu média de 200, exatamente o que não era para fazer. Então abriu caminho aí para cair direto. Médias todas orientadas para baixo. Perdeu aqui, se perder esse fundo aqui, que eu não estou conseguindo clicar, agora eu cliquei 26,50, tende a cair aí até 25, quem sabe até R$ 23, beleza? Beleza. Lame aí virada total para baixo, tá? Virada total para baixo. Louca América segue com um gapzinho ali, ó. Cara, formação aqui compradora demais, tá? Rompeu isso aqui, ó, 25,95, é gatilho de compra em Louca América, que não tem nem alvo, porque é topo histórico, seria topo histórico. Então, quem que a gente vai chamar para ajudar? Homem Fibo. Homem Fibo. Menino Fibo. É, 26,57 ali, resistência. Próximo alvo, 29,20. Parece surreal, né? Mas, se o Fibonacci disse, quem sou eu, mero mortal, para discutir com ele? É, Louca América, próximo ponto aqui, leve 3. Leve 3 batendo a resistência. Ameaçou virar menos 9 para baixo, não virou. Semanal aqui totalmente enrolado. Ativo bem confuso, tá? Bem confuso, não tem o que fazer. Ponto de compra 16,70 por aí, que está bem lá embaixo, aqui está mais para ponto de venda do que de compra, tá? Precisa romper esses topinhos aí, entrar em tendência de alta, porque por enquanto, perde fundo, rompe topo, não adianta nada para a gente. Light 3. Light 3 disparou, bandeirou e agora está rompendo isso aqui. Cara, se realmente romper isso aí, é gatilho de compra, com o stopzinho aqui por volta dos 17,37. Vai buscar 19,80, depois 19,80, depois 21,20, tá? Semanal muito forte, acionando a virada média de 9, agora que eu vi. Tá acionando a virada média de 9, beleza? Para fechar gap aqui que tem aqui, ó. Tem um gap aqui, ó. Então tem resistência pós-gap em 20,35 e fechamento de gap em R$ 21, beleza? Beleza, beleza. Volume muito bom. Light 3, Lorena. Lorena. Bom, até então esse suporte aqui dos R$ 40 era um ponto bom, né? Agora já não é mais. Então vou tentar trazer aqui para baixo. Ela está respeitando bastante esse 38,50 aqui. Voltou na média de 20, virou a média de 9 para cima, tentou romper a de 20. Quase conseguiu o volume ali na média, bem na média. Semanal ali ensaiando o movimentinho. Vamos ver. Cara, tá até bonitinho. Se rompeu 41, ruma para as médias de 200 lá em 43, R$ 44, beleza? E ali começa a sofrer, vira novamente ponto de resistência. M. Dias. Esse é um ativo que eu não gosto de ver, o gráfico quase sempre está bem indefinido. É, acho que dá para traçar a linha de tendência de baixo aí. Deixa eu ver se dá para traçar. É, eu teria que forçar a barra aqui no, na parte de baixo. Deixar assim, tá? Canalzinho de baixo aí em dias, está aqui batendo no teto do canal com média de 200. Então, volume muito bom, pode acabar rompendo para buscar aqui 38,70 e depois R$ 40. Mas, se perder a mínima, tende a voltar aqui para a média, quem sabe até testar o fundo aqui de baixo de novo. Semanal virou a média de 9 para cima, então é gatilho comprador, rompendo a máxima, compra, stop abaixo da mínima, para buscar topo lá em cima R$ 41, beleza? Beleza! Isso no semanal. Se quiser ignorar tudo que está acontecendo no diário, aí é contigo. M. Dias. Deixa eu puxar aqui para baixo. M. Dias. Miau! Três. Ação do gato. IMC. Temos aqui, ó. Fundo triplo. Ombro, cabeça, ombro invertido.
Projeção de buscar 3,88. Beleza? Beleza. Vou até tirar daqui. Bateu na média de 9 do semanal, não conseguiu virar. Quase virou. Resolveu ceder. Cedeu também hoje, aqui na sexta-feira, infelizmente. 3,70 aí, próximo ponto. Passou disso, R$ 4. Beleza? Beleza. Magalove. Desdobrada agora, Magalove, R$ 25. A gente também está no swing trade dela para buscar aqui 26,73, tá? Fechou aqui com dojizinho, com viés mais altista aí no diário. Tem gap para fechar aqui no 24,50. No semanal está indicando ali que tende a respirar, tá? Quem sabe ela fecha esse gap aí para voltar a subir. Já bateu o alvo Fibonacci. Próximo ponto seria lá em cima, R$ 31, beleza? Beleza. Quem tem, tem. Quem não tem, fica sem, na minha opinião. E os três? Fechou na máxima. Rompendo médio de 200 aqui, bem bonita, arrumando aqui para 7,10, tá? 7,10. Semanal virou média 9 para cima, vocês já sabem o que isso significa, né? Compra rompendo a máxima, stop rompendo, perdendo a mínima. Beleza? Aqui vai custar uns 9%, mas é o risco, né? Risco retorno aí, decide aonde que você vai achar que vale a pena. E aí seria aqui para mim 7,90 no semanal, depois deixa queimar, deixa ir embora. Movida. Movida rompeu resistência, foi embora, esticou, volume bom. Volume muito bom aqui também no semanal. Ó, ou seja, galera, olha a Movida, Locamérica deve acionar uma comprinha. Locamérica deve acionar comprinha. Locamérica deve acionar comprinha, terceira vez. R$ 20 aqui seria o ponto de Movida, tá? Depois fechamento de gap aqui em 21, 23. Muito forte Movida, tá? Muito forte. Agora quem tem, quem não tem, ficar sem, porque precisa respirar. Pegar um pullback aí, tá 7% longe da média mais agressiva que tem aqui no meu gráfico, tá? Então, sem condição aí de pegar do jeito que tá. Marfrig, que a gente também tem swing trade de andamento, já fez parcial, esse aqui é o stop ajustado. Deixou uma estrela cadente aí que eu não gostei, volume baixo. Porém, no semanal virou média 9 para cima. Então, rompendo 15,95 aqui, no caso, essa estrela cadente de hoje. Seria movimento de compra para buscar topo anterior lá em 18,40, tá? E aí, ó, tomara que faça isso, porque na sala ao vivo o pessoal tá comprado. Beleza? Beleza. Marfrig, MRV. MRV, gapzão, continua subindo. Gap de fuga mesmo, né, galera? Não voltou para fechar. Média de 9, virada no semanal, rompeu para cima, ativou. Ativou a comprinha. Para buscar aqui R$ 19, depois buscar R$ 21. Semanal muito mais claro ali que o gráfico diário, tá? Isso que eu sempre falo para vocês, galera. Não estão conseguindo ver no diário, vai para o semanal. Semanal esclarece muitas coisas. Partindo agora para Multi3. Bom, entre 20 e 20, e aqui em cima essa região, por incrível que pareça, não está marcado. Deixa eu marcar aqui. 23,40, oscilação normal, tá? Lateral, não tem o que fazer. Semanal completamente confuso. Então, abandona o ativo, não tem o que fazer, tu não precisa, teu dinheiro não precisa disso. Natura tentou brigar com a média de 20, ameaçou romper, ó, vou conseguir, volume acima da média, baixo, baixo, do dia anterior. Média de 20 olhou e falou, não. Porrada, tomou porrada, engolfo de baixa, bateu aqui no suporte, respirou. Então, tá uma guerra aqui em Natura, não consegue passar na média de 20, mas também não rompe esse suporte aqui em 48,15. Semanal, engolfo de alta, por incrível que pareça, não fechou muito bem o candle, mas ainda assim, né, igualou o candle anterior com volume muito bom. Semanal dando compra, mas a gente depende do rompimento aqui desse topo em 50 a 18 aí para tentar buscar topo histórico novamente em Natura, tá? Esse é o cenário aí de Natura. Oi, fechou zerada hoje. Mais um ativo aí completamente abandonado pelas pessoas. Caindo, caindo, caindo. Daqui a pouquinho ela está 1,50. No 1,50 a gente se interessa, tá? 1,50 aqui, mega suporte. Ela, inclusive, está furando aqui esse suporte intermediário. Não, estou sem muito, esqueci isso. Estou sem muito. Buscando aqui 1,50, quem sabe? A gente pode até pensar em comprinha de 8. Semanal, o que que aconteceu? Virou média de 9 para baixo. Não, não virou, não virou. Desculpa, não virou. Não virou, igualou, cara. Consegui igualar. Se salvou a Oi, hein? Se ela fecha aqui 1,61, acho que ela tinha virado.
2 centavos aí. PECAR, PECAR está vindo fechar o gap, estou falando disso há um tempão. É, hoje deu uma respirada em golpe de alta, o volume abaixo da média ainda assim, deve ser um pullback aqui para voltar para 67,40 e depois voltar a cair aqui para fechar esse gap, tá? No semanal, sem muito o que falar, tá? Resistência aqui em cima, suporte aqui embaixo, segue lateral aí no semanal. É, PECAR 3, Petro 4. Petro 4 bateu aqui na resistência, voltou a cair, deixou um gapzão aqui de baixo. Tá certo isso? Acho que tá. Estranho, cara. Estranho. Enfim, gapzão de baixo, tá caminhando para R$ 19 de novo, tá? E depois vim testar esse fundo aqui em 18,65. Semanal completamente de vendedor aqui, ó. Estrela cadente da média de 9, média de 200, né? As duas médias de 200 ainda. Perdeu o mínimo aqui 19,24. É venda no semanal, beleza? Beleza. Saldo de volume aqui confirmando o que eu acabei de dizer. Fomo 4. Fomo 4, 2,84. Bateu agora a resistência, tá brigando. Brigou uma, brigou duas, não conseguiu passar. Semanal virou média de 9 para cima. Não. Igualou 3 vezes aí no 2,81, tá? Então, depende desse rompimento aí, se acontecer, vem buscar aqui R$ 3,04. Beleza? Por enquanto não está conseguindo passar, volume muito baixo, precisa da entrada de um volume aí para ver se consegue romper essa resistência onde está acumulando vendedores. Pose 3. Pose 3 virou média de 9 para baixo, já sabe, né? Perdeu a mínima, é venda para buscar fundo anterior em 4,3. 35 por aí, depois continuar aí no canal de baixo. Comentei, né, que ela poderia buscar aqui essa média de 200, por 1 centavo não buscou e voltou a cair. Eu tenho quase certeza, dessa vez eu não vou olhar para ver se eu falei isso mesmo, não. Depois de Notre Dame já foi suficiente aí, tá? Uma coisa que vocês merecem para ter atenção é isso aqui, tá? Isso aqui pode querer brigar com esse canalzão de baixo, mas. Comparem o tamanho e pensem em quem tem mais probabilidade de ganhar, tá? Mas, um pequenininho, de repente, quem sabe? Davi ganha do Golias aí, quem sabe? Semanal, engolfo de baixo. Quase um engolfo de baixo, tá? Cenáriozinho de venda também, para buscar R$ 4. Positivo. Prio. Prio, virou média de 9 para cima, não rompeu lá em cima, virou média de 9 para baixo, rompeu para baixo. Tá buscando média de 200 aqui de novo, sem muito o que fazer, tá? Semanal completamente vendedor. Galera, Petro dando venda, Enalta dando venda, Prio dando venda. Parece até que petróleo vai explodir, né? Pra baixo, quer dizer, vai derreter. É, gatilho de venda aí, perdendo. Cara, gatilhaço de venda aqui em Prio, tá? No semanal. 34,81. Se perder, venda em Prio. Caixão e vela pra ela, tá? Se perder mais de 200, então, no diário, principalmente. Porto Seguro, aparentemente esquecido aqui, negociando nessa faixa de preço há um tempão. Só que aí hoje, ó, marubozuzaço aqui de venda, volume forte, porradão, porradão nativo. Porém, como ainda está nessa faixa de região, não tem o que fazer, tá? Precisaria romper esse fundo aqui em 47,60 para querer buscar 41,15 depois lá embaixo, fundo da pandemia. Média de 200 pode salvar aqui no semanal, diga-se de passagem, tá? Com esse suporte aqui na casa dos 47. Também. Qual 3, Qualicorp. É, lateralzinha, bate aqui embaixo, sobe e daqui a pouco. Ó, tá fazendo topos mais baixos, mas bem devagarinho, tá? É, esse é um ativo que eu me ausentaria nesse momento, não tem muito o que fazer aí, porque tá em fase de definição de tendência. Pra onde que ela vai? Se ela para baixo, tá para cima. E você não precisa jogar seu dinheiro nisso aí, tá? É, a princípio, perdeu aqui embaixo. Quer dizer, 30,80 é o suporte aqui em cima, resistência 34,50, R$ 34 aí, beleza? Beleza. Raia, raia muito forte. Diário esticou muito, tende a recuar aqui no 25,40 para respirar e voltar a subir, tá? Como pullback. Semanal muito forte também, completamente esticado, tá? Aqui sugere simplesmente a correção. Quem tem, tem, quem não tem, fica sem. Se deixar aqui de compra aí na média 9, aí você pode pensar em compra. De repente, se voltar aqui. Até o 25, quem sabe a média de 20 também, tá?
Raya, agora é Raio. Raio virou médio 9 para cima, rompeu para cima. Deixou o martelinho, ó. Tá engatilhado aqui para subir, cara. Só que tá faltando a força. Força que fez isso aqui não apareceu de novo. É, ainda assim, se tivessem comprado, o stop estaria em 17,99, estaria comprado ainda. No semanal aqui, ó. Padrão de compra aí nessa média de 200. Então, seria mais um gatilho de compra aí para Raio para tentar voltar aqui para 20, 30, quem sabe região das médias de 200 aqui no diário, tá? No Hopi Beta aí 19, 20 seria a comprinha no semanal. Só que no semanal o estoque também é lá embaixo. Raio 3. Rapid. Bandeirada! Bandeirada no diário, galera. Martelaço. Volume até que tá abaixo da média, mas para sexta-feira que foi, não tá tão ruim. Martelaço, ó. Se romper para cima é compra, cara. Bandeiraça. Bandeiraça de Rapid. Próximo ponto aqui seria os R$ 15. No semanal, dois dizinhos entrando em definição. É, mas no diário ainda seria compra com stop até barato aqui, né? Menos de 5%. Então, olho em Rapid, tá? Saldo de volume aqui. Tá normal, não tá indicando nenhum rompimento aí antecedente, não. Gente, ó. Galera, cara, Louca América vai dar compra. Pelo amor de Deus. Louca América vai dar compra. Gente, rompeu o topo anterior. Foi embora. Tá indo embora aqui no semanal também. Topo histórico. Quem tem, quem não tem, fica sem. Paciência. Esticou. Precisa voltar em alguma média, deixar o que no comprador. Para pensar em compra, tá? Agora ela tá ultra esticada. Home 3 fechou na máxima, virou média 9 para cima, gatilhinho de compra aí rompendo a máxima de hoje, tá? Semanal lindo, gritante, martelaço, martelaço, martelaço. Tudo perfeito aqui para Home. Deve estar querendo buscar aqui de novo os 13,80, tá? 13,80 se passar. Quem sabe busca lá os 15, R$ 17, beleza? Beleza. Linda, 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 Rony. Samba 11, mais um bancão aí, enfrentou média de 200, entregou a paçoca, né? Voltou tudo, não, pelo menos não virou média de 9 para baixo. No semanal também, média de 200, chama cadente, deve querer jogar aqui para 29, 30, 29, 40. Beleza? Beleza. Aqui no diário tem chão até os 29, tá? Então, porradão aqui, Samba tomou das médias de 200, hein? Encheram ela de porrada, é incrível. Sanepar. É, subindo aqui, batendo a resistência, não conseguiu passar, virou médio 9 para baixo, mas bem fraquinha. Semanal, se quiser ignorar o diário e se focar no só. Ih, cara, calma aí. Oh, eu não tinha visto aqui, é isso mesmo? É, nossa senhora, olha que linhaçaça de tendência de baixa, cara, eu não tinha visto. Putz, putz, grila, caraca. Bom, se isso aqui já estava dando venda, semanal, ó, estrela cadente da média 9, que é o mais o que para vender? Só que é uma placa escrito com glitter, neon, venda, pax, piscando. Enfim, perdeu a mínima venda, stop acima da máxima, média 9 aí, porrando. É, deve querer buscar os R$ 25. Se furar, vem a 22, tá? Vem a 22. Aliás, vem a 22 não, vem a 22. E 80. Aí sim, depois R$ 22. Sanepar dando venda. Sabesp aí, querendo dar venda também, mas só na perda aqui dos 44,64 por Power Breakout, tá? É, semanal tá esticadinho, mas nada que esteja muito gritante, não. Então vamos focar aí na análise do semanal. Tem gap para fechar aqui em 44,20, que não foi fechado ainda, não foi? Ih, vai fechar esse gap. Vai fechar o gap e depois buscar 42. Enfim, Sabesp. Simpar, antiga Júlio Simões. Rompeu médio de 20. Se romper aqui em cima, é pivô de alta. Ó, no 28,50. Se romper, é pivô de alta para buscar R$ 31. R$ 31. Semanal aqui, ó. Martelinho na média de 20. Prontinho para virar a média de 9 para cima, tá? E justamente. Esse rompimento é o mesmo rompimento daqui. Então, Júlio Simões aí, Simpar agora, bem bonita, tá? Bem bonita.
Indo agora para Slice. Slice, slice, slice. Segue aqui nessa briga aqui dos 27 reais com volume muito baixo, tá? Parece questão de tempo aí de virar essa média de 9 para baixo e derreter. É, tá muito fraca, não tá conseguindo romper topo, é o que a gente tá vendo aí. Beleza? Dois desastres sexta-feira, não tô completamente desanimado aí com essa ação, tá? Busca aqui no máximo 27,40, só que não apareceram os vendedores ainda. Nem é, se eles virem isso aqui, cara, vai dar ruim. Vai dar ruim. Smiles, Smiles, olha só, limite da resistência 16,50. Já sabe, né? Perdeu a mínima, tende a voltar aqui para essa faixa, quem sabe buscar até 13,70 lá de novo, tá? Semanal aqui só condiz com o que eu acabei de falar. Continua aí lateral. É, se romper aqui para cima, R$ 17, tende a buscar lá em cima 19, tá? E aí sim fica interessante o negócio. Skia. Skia. Virou mais de 9 para cima. Para mim aqui foi o gatilho de compra. Segue caminhando. Próximo alvo aqui é 25,30. No semanal. Semanal virou agora, média de 9 para cima. Então, se quiser ignorar o diário e se focar no semanal, beleza. Alvo aqui 25,30 pelo diário, depois 26,40. No semanal aqui seria 26,40 também. Beleza? Beleza, beleza. Volume aqui entrando, ó, média virando para. Virando, né? Fazendo a curvinha, né? Querendo crescer o volume ali para cima de 5. Sula. Sula que foi mergulhar também. Não conseguiu furar a média de 20. Segue aqui presa nesse patamar. Deu venda no semanal e aí deixou dojinzinho, né? Mas chegou a romper a mínima. É, mas não perdeu o fundo. Se perde fundo, buscaria ali 20, R$ 36, depois média de 200. É, depois 35 aqui no diário. Para criar um cenário de alta, eu não vou falar do diário, não, vou falar do semanal. Só se virar a média de 9 para cima, tá? Para ficar bem claro. Esse cenário ali no diário tá meio esquisito, tá meio obscuro, não tá dando para usar as médias ali. Sula, Susbe. Ó, Susbe deu uma esticada, respeitou, cravada aqui a resistência, paviozão, igualzinho aqui, cara. Ah! É, gráfico não funciona aqui igual, cara. Igual dia 18, igual, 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 igual. Curiosamente, foi dia 16. Então, quase um mês depois cravado. Mesmo movimento. Provável que volte aqui para dentro, tá? É, o volume até que tá bom, pode acabar rompendo para buscar 54, mas não tô muito otimista com isso, não. Vamos ver. Se bem que Klabin tá querendo buscar topo histórico, né? Então, capaz de Susbe querer também buscar. No saldo de volume, aqui por incrível que pareça, rolou esse rompimento já, tá? Então é como se já tivesse rompendo aí essa região mesmo. É, vale a pena dizer também que foi um rompimento fraquinho, por enquanto. Vamos ver. Essa semana promete aí para Suíva. Taesa. Taesa virou média de 9 para cima, mas segue bem preguiçosa. Deve estar ensaiando aqui busca para 28,65 e quem sabe até o 29,50. É uma formação altista? É. Porém, é uma ação bem preguiçosa que está aí operando há 4 meses no mesmo lugar, tá? Um, dois, três, quatro, cinco, 6 meses, né? 4 meses não, 6 meses no mesmo lugar. Semanal aqui, virada da média de 9 para cima também, cara. Isso é bonito. Isso é bonito. Talvez ela destrave agora, tá? Fica de olho aí em Taesa, para quem quiser. Até que tá interessantezinho. Taza. Taza, canalzinho de baixa, por mais dessa, depois dessa alta toda aqui, ela está devolvendo pouco a pouquinho, né? Semanal aqui continua altista, não virou média de 9 para baixo, então a gente tem sinais mistos. Queda no diário, alta no semanal. O semanal não está subindo, mas também não está caindo. Se virar média de 9 para baixo no semanal, aí sim a gente tem confirmação do cenário que tem no diário, e aí o troço azera totalmente. O volume mergulhou totalmente aqui, tá? É, foi 50% abaixo da média. Ou até mais, ó, 70, 80% abaixo da média nessa sexta-feira. Bem ridículo. Semana bem ridícula aí para Taza. Praticamente ponto de ignorar. Tegma. Tegma rompeu as médias, caminhou aqui, bateu, bateu, galera. Eu falei que isso aconteceu, não falei? Acho que eu falei isso. Bateu aqui na resistência, não virou média 9 no semanal, tá?
E pode acontecer agora, voltar aqui nas médias curtas, fazer um pullback, voltar a subir para testar agora 24,50, depois médias de 200 aqui em cima, tá? E aí a gente deve ver a brigazinha melhor do semanal, que se realmente fizer isso, vira média de 9 no semanal. E aí é um outro gatilho, né? Um gatilho no semanal muito mais forte. Tiet 11 veio na resistência, 15,25, no caso veio a 15,22, né? 3 centavos abaixo, e já devolveu. Não quis saber de perto, de chegar perto. Segue oscilando aí entre médios de 214,50 atualmente, com os 15,25, tá? Segue travada, mas com o semanal aqui bem parecido de Taesa, virou média de 9 para cima. Pode querer destravar o ativo. Se destravar, ela busca lá em cima 16,30 e aquela região lá em cima mesmo, tá? Talvez ela destrave. Fique de olho aí, que se romper esse 15,25 aí é porrada. Porrada pega bonito. Tink. Voltou, batendo a média de 20, dois dizinhos. Retrato em definição, não tem o que fazer. A princípio, rompendo para cima seria continuidade da alta, né? Pós-rompimento da média de 9. Perder o mínimo seria venda para tentar fundo anterior. Eu não faria nada, não, tá? Faria nada, não. Meu ponto de interesse em TIM está aqui na média de 200 no semanal, tá? TIM fechou zerada hoje. TOTVS. TOTVS cancelou o ombro, cabeça a ombro. Tá buscando aqui de novo o ombro anterior, né? 29,20. Vamos ver se rompe isso daí para buscar topo histórico de novo. Semanal muito forte, que é a noção de força, Barubozu. Bem fortinho aí, TOTVS, tá? Pelo menos não continua caindo. Então, é um cenário de. Parou de sinalizar queda, mas ainda não sinalizou alta, só pelo semanal. Mas eu ainda prefiro sinais mais novos, confirmação de tendência, essas coisas aí para querer uma exposição em TOTVS. Trisul. Trisul chegou perto dos R$ 13, devolveu tudo em golfo de baixa aí, galera. Bem feio. No semanal virou média de 9 para cima, gatilhou para cima. Engatilhou, né? Confirmou. E devolveu um pouquinho. Pode ser uma respirada, pode, mas vamos esperar aí o que ela vai fazer. Esses R$ 13 aí está atrapalhando definitivamente. Para continuar alta, precisa romper esse ponto aí. Ela poderia retornar aqui até os 11,70, 11,50 para voltar a subir. Mas aí começa a ficar mais confuso esse movimento. Transmissão Paulista. Topo anterior, 22,30, batendo aí. Semanal, mesma coisa, respeitando a média de 20. Não faria nada aqui não, tá? Estando a cadente na sexta, volume muito baixo. Deixaria esse ativo para lá aí nessa confusão. Tupi. Depois de romper o canal aqui, vou cancelar esse canal. Média de 200, bateu, voltou, média de 20, martelão, tá indeciso aqui. Virou uma guerra. Ela tá querendo virar para alta, só que ela para virar para alta, ela precisa romper as médias de 200. E ela não está conseguindo. Aí o que ela faz? Ela vem nas médias curtas e respeita também. Então é uma briga entre as médias longas e as médias curtas. Tem que saber quem é que vai ganhar essa briga. Você não precisa descobrir isso com o teu dinheiro em jogo. Espera. Rompendo aqui para cima, 18,38, deve ser o gatilho dela. Mas ainda a gente ainda tem essa média aqui, que ainda está aqui em cima. Então, só nos resta ficar olhando para tudo. Ultrapar. Ultrapar. Estrela cadente das três médias aqui, perdeu o mínimo é venda. Para buscar fundo anterior, se romper, R$ 17,80, R$ 17. Fechamento de gap aqui em 16,28, tá? Semanal, até que tem um martelinho aqui no semanal, mas sinais mistos, sinais mistos. Eu focaria mais no diário, tá? Que a tendência vem muito agressiva aqui. Esse martelo não é suficiente para dizer a força compradora. Não é, não é. Muito mais forte aqui nesse de queda aí para ela. Ultrapar, Unipar. Unipar fechou na máxima. Rompeu a linha de tendência de baixa, buscou ali a resistência anterior em R$ 30. No semanal é pivô de alta. Se romper, busca lá em cima, região aqui dos R$ 36, beleza? Beleza. Beleza. Pivôzinho de alta nascendo aí em Unip. Bem bonita. Usiminas. Usiminas até então que estava ensaiando pivô de baixo, não fez. Fez pivô de alta, com duplo aí.
Rompeu para cima, buscou topo anterior. Galera, volto de novo a dizer o tamanho dessa resistência dos 11,80, tá? Respeitada desde 2010. Então, essa região, cara, andando em cima de vidro aí, os Minas. Ela pega força, sobe, cara, incrível como ela tenta romper isso aqui. É um ponto muito forte. Eu prefiro respeitar a história, tá? 11,80 aí, bate, cai. É, e ela tá tentando se manter aqui em cima. Falta o gatilho aí para derrubar. Minério, vamos desistir, né? Vamos desistir. Vale fechou na mínima, por incrível que pareça. Deve estar tá respirando. Ah, fechou aqui, deve estar tá querendo respirar, voltar na média 9 aqui, 61,50, para voltar a subir. Beleza? Acabou de bater topo histórico aí. Nada demais. Só tá querendo respirar para voltar a subir. Estava esticado. Vivara fechou na máxima. Várias aqui fechando mínima, máxima, mínima, máxima. É, Vivara aqui, padrãozinho na média de 9, comprador. Deixou martelinho, mais um padrão comprador. Semanal muito forte, pivôzinho de alta. Não, é pivô de alta. Meio que uma formação autista. 26 e 25 seria o próximo ponto, ou seja, esse topo anterior aqui no diário. Depois lá em cima, 28, tá? A Vivara tá bonita, cara. A Vivara tá bonita. Rompimento disso aqui, ó, é gatilho, 25, 32, com stopzinho aqui, ó, abaixo dessa funda aqui, ó, e 23, 99. Bem interessante aí, Vivara, tá? Vivo. Vivo bateu aqui na média de 20, voltou a cair, mas bem fraquinho, bem fraquinho. Olha, média de 200 no semanal, travou ativo, travou legal ativo, mas não apareceu força compradora. Enquanto isso ficar assim, ela vai ficar presa aqui na média de 200, pelo menos parando de cair, tá? Bem relevante aqui as médias, tentando salvar a Vivo, que está em fundo de pandemia já, tá? Já está em fundo da pandemia, quase a menor cotação do ano. Quase a menor cotação do ano aí para Vivo, bem pertinho. Via Varejo que rompeu aqui essa região, voltou a engatilhar para alta, deixou padrãozinho de alta de novo e agora está com três estrelas aqui, bem esquisitas. Semanal tivemos a virada média 9 para cima, gatilhinho de compra. Se quiser ignorar o diário e focar no semanal, beleza. Ó, isso aqui foi avisado no último giro, stopzinho estaria aqui na mínima desse candle em 17,23 para buscar 20,60 depois. Top strike, beleza? Beleza. Veg. Bolha. Veg tá voando, voando, voando. Volume, galera. Olha o volume de veg. São. Vamos contar. Vamos contar. O negócio tá falhando totalmente. São 13. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 candles verdes. Bizarro, Veg. Bizarro, bizarro. Completamente esticada. R$ 82. Voou, foi embora. Cara, não tem o que fazer. Deixa voltar em algum lugar, deixa padrão comprador para pegar. Esticou muito, cara. Esticou muito. Eu avisei no giro de domingo retrasado que era compra. Avisei aqui, tá? Avisei. Então não adianta. Eu falei aqui, ó, nesse martelinho, no semanal. Não adianta falar essas coisas, cara. Explodiu pra cima. Explodiu pra cima. Essa é a verdade. Beleza? Pra finalizar aí, Dux. Perdeu o fundo, tá buscando a 24,50, igual aí as outras educacionais, igual Cogna também. Não dá pra ficar culpando Cogna, não, galera. Olha só. Cogna caindo, todo mundo zoando e tal, mas cara, tu vai olhar para Edux, tu vai olhar para Anima, vai olhar para Ser 3, estão todas caindo também, cara. Então, é um negócio mais de setorial do que o Cogna em si. Então, 24,50 que seria o próximo ponto de Edux, paciência. Viés nenhum de alta, perdendo média de 200 no semanal também. Terrível aí o que tá fazendo Edux. Para finalizar, viés totalmente de venda aí aparecendo nos ativos. E Bov ali eu tava meio que na dúvida, mas agora, depois de ver isso tudo, cara, tô ficando urso de novo. É, aquela alta que o Bov fez ali foi quase um voo de galinha. Não buscou os 100 mil, pode ser o verdadeiro pulo do gato morto aí para voltar a cair. Beleza?
Esse é mais um Giro de Domingo. Curte aí, comenta. Logo depois da sala ao vivo, então, foi um dia bem guerreiro aqui para mim. Beleza, galera? O negócio tá falhando depois de estar desde 9 da manhã falando direto. Então, completando aí 12 horas de tagarelice. Galera, muito obrigado pela visualização. Vejo vocês no próximo domingo. Valeu!